Vai, já fez a pergunta ou vai fazer a pergunta? Já está feita a pergunta? Bom, eu comecei a escrever muito cedo, talvez aí a partir dos 18 anos, para um jornal que havia em Lisboa, um jornal da tarde, chamado Diário Popular, estimulado por um senhor que trabalhava nesse jornal, chamado José de Lemos. Mas antes disso eu já contava histórias a uns primos meus mais novos do que eu, aí uns 8, 9 anos, e foi do gosto de contar que eu passei ao gosto de escrever. Mas o que eu pretendo é que a escrita não seja muito escrita, muito penteada, muito arrumadinha, porque nós, quando falamos, falamos às vezes um bocado despenteadamente. Ou seja, a maneira de falar, de contar, para mim é tão importante como o contado. Vai tu ver, mulher, eu deixei embrulhado na cozinha. A mulher calça os chinelos, e ainda desgrenhada e mal pronta, foi ver. Quando a mulher do senhor Chamiços embrulhou o espelho, indignou-se. Ai, que mentiroso que é o meu marido! A dizer que tinha trazido o retrato do pai, quando o que trouxe para casa foi o retrato de uma marafona com cara de porca. Gosto de vir às escolas, porque o vir às escolas para mim é tão estimulante como, sei lá, tomar vitaminas, que não tenho tido necessidade de tomar. Mas é muito, sinceramente, é muito enternecedor sentir que sou bem visto, bem apreciado, lido com apreço pelos meus jovens leitores. O projeto da cidade, do Mistério da Cidade de Queicoque, teve início no semestre letivo passado, em que as crianças das várias escolas com atividade de expressão dramática trabalharam dentro dos conteúdos da expressão dramática no Mistério da Cidade de Queicoque. Nada faria mais sentido que o autor da peça poder falar às crianças sobre este Mistério da Cidade de Queicoque, das crianças poderem ir assistir ao espetáculo e poderem fazer, não é uma comparação, mas ver como é que gente grande pensaram e imaginaram este texto que eles também trabalharam e pensaram e imaginaram para um contexto de uma idade inferior. Por isso, se eu venho às escolas é mais para me estimular a mim, a continuar a escrever para os mais jovens.